O programa Saber Direito desta semana é com o professor Rosildo Bonfim e o curso é sobre direito processual civil. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu me chamo Rosildo Bonfim, sou professor, advogado, especialista no, na área de direito processual civil. Além de ministrar cursos em concursos públicos na, no Estado do Rio de Janeiro, no saber direito de hoje nós estamos ministrando o curso denominado Processo Cautelar. Já verificamos na primeira aula os seguintes temas: verificamos a classificação das ações cautelares, competência das ações cautelares no juízo de primeiro grau e em segundo grau, e também competência das cautelas nos tribunais. Na aula de hoje, aula 2, nós vamos discutir a autonomia do processo cautelar, o poder geral de cautela do juiz e a concessão de cautelas de ofício pelo juiz. Pois bem, para interpretarmos o início da nossa aula, a autonomia do processo cautelar, temos que nos debruçar sobre o artigo 796 do Código de Processo Civil, que tem a seguinte dicção. Diz lá o dispositivo. Procedimento cautelar pode ser instaurado antes ou no curso do processo principal e deste é sempre dependente. Veja, eu disse aos senhores que vou discutir a autonomia do processo cautelar. Me debruço de imediato com o um texto que diz que o processo cautelar é dependente do processo principal. Mais uma vez, não poderei extrair desse dispositivo. Uma interpreta interpretação gramatical, porque levaria uma conclusão equivocada que, de fato, o processo cautelar é subordinado ao processo principal. Não, não é, senhores. O que quis dizer o legislador quando ah, redacionou desta forma? Quis o legislador dizer que a eficácia do processo cautelar é que depende do resultado do processo principal, mas não propriamente. O resultado do processo cautelar. Nós temos três processos no Código de Processo Civil. Livro 1, um, processo de conhecimento. Livro 2, processo de execução, começa do artigo 566 ao 794. Livro 3, processo cautelar, começa no artigo 795. Logo, a autonomia dos três processos. Mas a eficácia do processo cautelar. É que depende do resultado do processo principal. Ou seja, já sei de imediato, no começo do nosso diálogo, que eu não posso interpretar gramaticalmente o artigo 796 do Código de Processo Civil. Já sei que a subordinação que lá está inserida não se refere à subordinação do processo cautelar, mas subordinação da eficácia do processo cautelar em relação ao processo principal. O que, que nos cabe agora? Fiz uma afirmação. Há uma autonomia. É a eficácia de uma decisão que depende do resultado do processo principal. Vamos fundamentar, senhores? Vamos. Porque será, professor, que a eficácia do processo cautelar depende do resultado do processo principal? Digo eu, senhores: o processo já é, por si, instrumental. E quando a gente usa essa expressão, dizendo que o processo é instrumental, daí se extraiu do CPC, no, no artigo 254, é, 244 e 154, princípio da instrumentalidade, disse que o processo estará estu, é o instrumento para viabilizar o direito material. Por isso que no passado dizíamos o que Chamávamos o processo civil de direito adjetivo, e processo e direito civil de direito substantivo porque na gramática substantivo e adjetivo andam lado a lado mulher substantivo tinha que existir um adjetivo bonita para ser mulher bonita o adjetivo nasceu para qualificar essa mulher o processo civil nasceu para viabilizar o direito material e o processo cautelar o processo cautelar nasceu para que conceda eficácia às decisões nos processos cognitivos e nas execuções. E por que isso, professor? Digo eu para os senhores: é que o processo, o próprio nome diz, processo é procedimento, é um conjunto de atos tendentes à composição do conflito de interesse. Esse processo demora para ser resolvido. Embora a Constituição Federal, com a emenda condicional, ah, que alterou o artigo 5, diz que ah, há um tempo razoável do processo, ainda que admitamos que o processo tramite nesse tempo razoável, há um tempo. E neste curso, da petição inicial até a, a definitividade da composição da lite, as partes podem, eventualmente, lesionar o direito alheio. Imagina numa ação de cobrança, eu estou a dissipar meu patrimônio. E aí entra em cena o processo cautelar para viabilizar a eficácia das decisões no processo de conhecimento. Aí está a lógica, senhores. Se eu ajuizo uma ação cautelar de arresto, para ajuizar a posteriori, como falei, em 30 dias, a ação de cobrança. E não há juízo essa ação de cobrança em 30 dias depois de efetivada a medida. Olha o 796. A decisão cautelar perde a sua eficácia. Por quê? Essa decisão foi dada para garantir a eficácia final da decisão no processo de conhecimento. Ora, se não ajuizas o processo de conhecimento, não tem razão da manutenção do processo cautelar, mas a autonomia e a eficácia, ou então, ajuizei a ação de conhecimento em 30 dias, mas o que, que aconteceu? A ação foi extinta sem resolução do mérito à luz do artigo 267 do Código de Processo Civil. Não se compôs o conflito, não haverá uma sentença de mérito. Eu questiono, as senhores, então qual a razão de se manter o arresto? Nenhuma, senhores. Logo, essa decisão perderá a sua eficácia. Gosto muito da fala do professor Humberto Teodoro Júnior, quando, numa das suas passagens, de suas aulas, ele diz: se o processo é instrumento, o processo cautelar é instrumento do instrumento. Se o processo é público, e o é, o processo cautelar é mais público ainda, porque a sua finalidade é garantir a eficácia das decisões judiciais. E por isso, eu não posso interpretar o artigo 796 de outra forma que não a informar que a subordinação ali não é do processo cautelar, mas sim da eficácia da decisão do processo cautelar. Demostrando isto, senhores, tenho que comprovar, através da ciência jurídica, por que, que o processo cautelar é autônomo em relação ao processo cognitivo, ao processo de conhecimento. Porque eu posso ajuizar uma ação cautelar aqui, ajuizei a ação principal aqui, perder a cautelar e ganhar na ação de conhecimento. Ou pode ser o inverso. Procede minha pretensão cautelar, mas em procede a minha pretensão cognitiva. Por que isto? Porque quando a juíza ação cautelar, sobremaneira, se ela for antecedente, eu faço apenas um resumo da lide principal. O juiz vai analisar apenas a fumaça do bom direito, que lá tinha a gente diz, fumus, bônus e não dá no processo cautelar para o juiz do processo cautelar, que claro será o juiz competente para a ação principal, mas não dá para ele analisar a extensão completa do litígio na ação principal. Porque no processo cautelar vai se analisar apenas e tão somente se há uma fumaça do bom direito aliado ao perículo e mora, ou seja, o perigo na demora. Que perigo é esse? O processo está demorando tanto o seu trâmite que pode ocorrer a situação que, uma vez procedente, na hora que for executar, já não há mais patrimônio a executar, porque todo o patrimônio fora dissipado pelo executado. Logo, esta autonomia dos processos cautelares que faz com que a procedência na ação de conhecimento não leva a procedência necessária na ação cautelar, e inverso a mesma coisa. Significa dizer o que, senhores? Perdi a cautelar, ganhei o conhecimento. Perdi o processo de conhecimento, ganhei a cautelar. Mas há exceção. E os senhores devem estar me questionando nesse momento. O problema do direito, professor, sempre exceções, não é? Eu digo, senhores, graças a Deus é assim. Porque o direito está normatizando comportamentos sociais. De uma forma que os comportamentos mudam, a norma jurídica muda, e da forma que não podemos prever todas as hipóteses que vão acontecer no mundo jurídico, e aí temos que interpretar, temos que verificar, ali não há lei específica para este caso. E por isso se tem exceções. E qual é a exceção? Imaginemos que o ajuíze uma ação cautelar. Antecedente. Estou fazendo pedido. Ah, vou fazer como ação principal pedido de cobrança de honorários advocatícios. Porque o meu cliente não me pagou. Terminou a ação. O cliente não me pagou. E eu vou ajuizar. Mas como ele vai estar a dissipar o patrimônio, eu vou ajuizar uma ação cautelar antecedente ah, de arresto. Para que. O juiz arreste o patrimônio dele. Na inicial, eu digo ao juiz, para que ele viabilize se há ou não a existência da fumaça do bom direito, a seguinte questão. Digo eu a ele, juiz, estar aqui o contrato de honorários advocatícios, eu vou executar meu cliente, que não me paga, prestei serviço para ele em tais ações, aqui o comprovante excelência que atuei no processo. E é um perículo mora, seu juiz, porque ele está dissipando o seu patrimônio, comprova que ele já está com viagem marcada para fora do país, vendendo tudo o que se encontra no território nacional. E o juiz vai se debruçar sobre a análise da minha petição inicial. E vai verificar lá que questão. Senhor advogado, a execução que o senhor vai promover está prescrita. A prestação. Que é devida, é devida há dez anos atrás. Sabemos que pelo estatuto da OAB, a prescrição para se cobrar honorários advocatícios se dá em cinco anos. Pergunto eu, como é que o juiz vai decidir essa medida cautelar? Ele vai julgá-la improcedente. Porque não há uma ação material. De exigir mais aquele crédito por prescrição. E por via de consequência, se tu ajuizares a ação dita a principal, não se deve deferir eliminar, ainda que se esteja dissipando o patrimônio, porque a pretensão executória está prescrita. Aí você vai me perguntar, professor, a decisão da cautelar influencia na decisão da ação principal? Eu lhe digo. Neste caso, sim. Por quê? Quando o magistrado, no processo cautelar, indeferiu a pretensão em sentença por prescrição, o que, que ele fez? Ele pegou a matéria de prescrição, que deveria ser discutido na ação principal, mas como havia elementos a conferir essa prescrição no processo cautelar, ele julgou, ele acolheu a prescrição. Houve o que nós chamamos na doutrina de deslocamento da matéria cognitiva. O que é isso, professor? Deslocou-se, tirou-se a prescrição, que tinha o seu campo de discutibilidade no processo de conhecimento, mas por celeridade e economia processual, deslocou-se e discutiu-se no processo cautelar. De modo que o juiz disse: O que para a parte? Não posso conceder esta medida cautelar. Entendo que a parte está dissipando o patrimônio, mas entendo que não há ação principal. Não há como se tutelar esse seu crédito porque a pretensão está prescrita. Neste caso, a decisão da ação cautelar influencia, logo excepcional, que a gente estava falando de autonomia do processo cautelar, influencia na ação principal. E este caso. Afirmo, senhores, não há construção doutrinária. Por quê? Ah, porque este caso, digo eu senhores, está previsto, é norma jurídica, está previsto no artigo 810 do Código de Processo Civil. E você pode me perguntar, por que isso? Qual a base intelectual do artigo 810? Você está me perguntando qual a raça o legis, qual a razão do legislador de normatizar isso, de permitir, nesse caso excepcional, deslocamento da matéria cognitiva. Digo, para respeitar dos princípios processuais. Economia processual, num processo só, resolve a questão cautelar e a prescrição que seria debatida no processo de conhecimento. E economia processual, não preciso de dois processos, um cautelar e um processo de conhecimento. Então, sacramentada está a autonomia do processo cautelar. Então, nesse momento, vamos chamar a primeira pergunta do nosso aluno: O juiz pode conceder medidas cautelares de ofício? E por que foi feita esta pergunta? Porque nós aprendemos na universidade, pela interpretação do artigo 2 do Código de Processo Civil, que toda jurisdição é provocada. E talvez na cabeça do aluno tenha passado o seguinte: como ele concede a tutela ex officio se a jurisdição é provocada? Se o artigo 128 do CPC é, trata do princípio da congruência, onde lá está inserido o seguinte texto: é defesa do juiz julgar ali de fora dos limites que ela for a proposta. Mas tem uma vírgula, uma vírgula, salvo. Quando não se requer a iniciativa da parte, salvo nas hipóteses que o próprio legislador diz que o juiz pode praticar medidas ex officio. E eu digo para o aluno: é possível o juiz conceder cautelas ex officio? Eu digo: é possível, por força do artigo 797 do Código de Processo Civil, onde lá está dito textualmente o seguinte: em casos excepcionais, com autorização expressa da lei, o juiz pode adotar medidas cautelares de ofício. Isto não fere o artigo 2 do CPC, porque a jurisdição já foi provocada, já há um processo e no curso do processo, como administrador do processo, cautelas voluntárias, ele vai lá e defere. lembre os exemplos ministrados no primeiro bloco, ok? Dito isto, na sequência, vamos lá discutir a questão das cautelas Exofício, como disse, previsto no artigo 794, é que responde à questão do aluno. Veja o teor do dispositivo do artigo 797. Só em casos excepcionais, significa dizer, não é em qualquer momento que o juiz concede cautelas officio Tem que ser casos excepcionais. Expressamente autorizados por lei. Segundo critério, a lei tem que dizer. Senhor juiz, aqui o senhor pode. Claro que a doutrina já está dizendo, e a jurisprudência, que em outros casos não autorizados, o juiz também pode. Determinará o juiz medidas cautelares sem audiência das partes. Ah, ok. Por quê? Ora, as medidas são com audiência, horas sem audiência. Com audiência das partes, ou seja, uma requerendo contra a outra. Este está normatizado não no 797 do CPC, mas no 804 do CPC. E diz o artigo 804 o seguinte: é lícito ao juiz conceder liminarmente ou após justificativa prévia a medida cautelar sem ouvir o réu. Sem ouvir o réu, o autor que pediu, quando verificar que este, sendo citado, poderá torná-la ineficaz caso em que poderá determinar que o requerente preste calção real ou fidejussória de ressarcir os danos que o requerido possa vir a sofrer. Esse dispositivo comporta, senhores, algumas indagações. O juiz defere um provimento liminar antecipatório, porque a parte requeriu. Mas a emergencialidade é tão grande que a parte requer eliminar a concessão do provimento antecipatório de forma liminar inaudita altera partes. Traduz professor, sem que a parte seja citada, sem ciência da parte. Por quê? Se a parte citada for, ela vai lesionar o seu direito. Exemplo, eu ajuizei a ação e pedi que o juiz bloqueasse as contas lá da parte, porque ela está dissipando o patrimônio. Adianta citar cita a parte no sistema todo informatizado num clique do computador transfere o dinheiro da sua conta para terceiros quando for bloquear os valores não tem mais o que bloquear algo diz que tem que primeiro bloquear para depois intimá-la citá-la intimá-la citar para responder o comando da ação intimá-la no sentido de informar que foi bloqueado o numerário em sua conta corrente você vai falar para mim Professor, e o respeito ao princípio do contraditório? Preceito esse, professor? Contido em matriz condicional. Todos têm direito ao contraditório, professor. Como isto pode? Eu digo, senhores, não se fere o respeito, não se fere o princípio do contraditório. Esse réu terá. Direito de se manifestar. O que se está aqui prevendo é a postergação do contraditório para um momento mais à frente, em respeito ao princípio da inafastabilidade de jurisdição, em, princípio, em respeito ao princípio de preservar a ameaça da lesão ao direito. Então, não se fere princípio condicional, o Supremo já decidiu isso em diversas passagens, em diversos recursos, que não há incondicionalidade, quando se posterga o contraditório um pouquinho mais à frente, em prestígio, a prestação da tutela jurisdicional. A está no artigo 5o? Está. Mas aí, para responder isso, nós temos que passear um pouquinho pelo direito condicional. E neste belo passeio, eu digo aos senhores o seguinte. A Constituição Federal traz lá diversos princípios, né? Princípio do contraditório, princípio da ampla defesa, entre outros. Esses princípios condicionais não estão em regras de em ordem hierarquizadas, porque todos estão inseridos dentro do próprio termo condicional. Ora, tem que se verificar então o quê? A regra das grandezas desses direitos que são tutelados. Ao mesmo tempo que o legislador garante o princípio do contraditório Diz no quinto 35 que nenhuma lesão ou ameaça de lesão deixará de ser apreciada pelo poder judiciário. Ora, se meu direito estava ameaçado, e por isso ajuizei a ação cautelar com pedido de liminar inaudita altera a parte. Se o juiz cita para depois deferir um direito que, quando ajuizei, estava na ameaça de ser lesionado, acabou sendo lesionado. A jurisdição foi Tardia. E para nós juristas, não vale aquelas questões que se comentam dia a dia. e A justiça tarda, mas não falha. Não, senhores, justiça tardia é injustiça. Porque, nesse caso, uma justiça tardia fez com que lesionasse o próprio direito da parte. E por isso que o legislador tinha que prever, sim, em respeito ao artigo 5º, inciso 35, segunda parte. Mecanismos processuais para dar vigência aos comandos constantes na Constituição Federal. E entre eles que comando? Tutelas de direitos que não estão ameaçados, não, não foram lesionados, mas estão na iminência de ser lesionados. E dou um exemplo que eu digo lá na universidade com meus alunos quando dou esse exemplo, que é um exemplo há de terror. Que exemplo é esse, professor? Então, peça ao juiz uma liminar inaudita, altera parte, para uma internação. Porque o laudo disse que eu vou morrer se não for internado em 24 horas. Há tempo para citar o réu? Ou respeita, naquele momento contraditório, ou a apreciação da tutela, no bem mais precioso que o ser humano tem? É deles que advém os demais bens. A vida. Se não tem vida, não há patrimônio, não há riqueza, não há poder. Ok. Então, tem que primeiro tutelar a vida, deferindo a tutela inaudita, altera a parte, e postergando para posteriori, respeitando o contraditório, mas postergando para posteriori, o direito da parte ofertar manifestação. Então, vejam, senhores, o artigo 804, não há nenhuma peça de incondicionalidade, Ok? Mas você ainda pode me questionar, caro aluno, com o seguinte argumento. Professor... Eu vejo na prática do dia a dia, quando eu peço ao juiz a concessão dessas liminares inaudita altera parte, um segundo um seguinte despacho, dois pontos, aspas. Apreciarei o pedido de liminar após contestação. Eu tenho uma decisão interlocutória, não tenho, professor. Eu vou lhe dizer que cientificamente sim, interlocutórias é interlocos entre dois locais. Entre a inicial até a sentença, o juiz proferiu uma decisão interlocutória. Aí você vai me dizer assim, eu preciso dessa liminar agora, não dá tempo do réu ser citado. Vou agravar dessa decisão. O tribunal vai dizer que não há possibilidade de agravo de instrumento. Paz, meus senhores, sendo que a questão não foi decidida. Você está gravando de quê? O juiz não indeferiu, ele disse que analisa no momento posteriori. É assim, senhores, que a jurisprudência vem decidindo este caso. Mas a doutrina discorda. Sou um dos professores também que ousa discordar. Por quê? Quando você ajuiza uma ação com pedido de provimento liminar antecipatório, você está informando ao juiz, excelência, tem que ser agora. Se não for agora, pode prejudicar o meu direito. E quando o juiz diz que vai analisar a posteriori? Claro que implicitamente ali, ele está dizendo, neste primeiro momento, indefiro. Após a contestação, analisarei. Ele está indeferindo, não eliminar, mas eliminar nos moldes que eu propus. Óbvio que esta decisão, inclusive, pode lhe causar prejuízos irreversíveis, que não tem como voltar atrás. Logo, esta liminar inaudita altera parte, qual deveria ser a decisão mais correta se o juiz indeferisse? Não vislumbro no caso concreto, emergencialidade de grau tal que me faz postergar o contraditório. E por isto vou primeiro citar, para depois, com o contraditório pronto, vou analisar. Até porque essa decisão. Deveria ser assim à luz do que dispõe o artigo 93, inciso nono, da nossa Carta Política, que diz que toda decisão tem que ser fundamentada. Ora, senhores, decisão que diz que por hora indefiro é decisão onde não há fundamentação. Logo, à luz do artigo 93, é decisão fulminada de nulidade. O artigo 93, inciso nono, da Constituição Federal diz toda decisão, Judicial ou administrativa deve ser fundamentada, vírgula, sob pena de nulidade. Por que que isto acontece dia a dia? Por erros conceituais. O que, que o senhor quer dizer? Digo que a gente costuma, de forma equivocada, falar Ah, vou ajuizar uma ação de antecipação de tutela. Semana retrasada, estava no fórum, escutei um colega, vou ajuizar uma ação de antecipação de tutela. Aquilo me chocou um pouco porque ação de antecipação de tutela, essa ação não existe. Existem ações cognitivas onde no corpo da ação há pedido antecipatório. Esse pedido antecipatório é classificado. Quanto ao tempo. Se você pede antecipação de tutela de forma liminar, é um. Se você pede antecipação de tutela sem forma liminar, é outro. Faz uma explicação, professor. Uma metáfora? Vamos lá para uma metáfora bem propícia nos momentos atuais. Estamos em momento de Copa. Jogou a bola para o jogador. Vamos na metáfora? Para o jogador. Ele nem pensou, chutou a gol, seria uma liminar. Provimento liminar. Jogou a bola para o jogador. Ele verificou quem está mais próximo, que pode fazer o repasso para depois fazer o gol, e ele fez, fez no segundo tempo. Foi uma antecipação de tela e não liminar. Eu quero dizer, se você pede ao juiz que, sem citar o réu, Recebeu inicial com os elementos lá constantes, defira o provimento antecipatório, você está pedindo, prof, defira o provimento antecipatório liminarmente, defira o provimento antecipatório inaudita altera a parte. Se você pede ao juiz que, após citado o réu, antecipe a tutela, está pedindo um provimento antecipatório, mas não de forma liminar. Ora, se eu peço de forma liminar e ele concede ou diz que vai analisar, mas sem que seja de forma liminar. Não me resta dúvida que, por ora, ele indeferiu na forma pretendida e não incidia ali a norma do artigo 154 CPC, que lhe diz que decisões de mero expediente não cabem recurso. Mas, por lealdade intelectual, forçoso, tenho que concluir para os senhores que este não é o entendimento da doutrina e da, desculpa, da jurisprudência majoritária que entende que, nesses casos, não caberia recurso porque o juiz não indeferiu o provimento liminar ou o juiz não indeferiu a antecipação de tutela, apenas disse que só iria analisar depois de estabelecido o contraditório. Isso significa, para mim, negar a possibilidade de concessão de medida cautelar de ofício. Ora, dito isto, vamos chamar, a segunda pergunta de nossos alunos: O que caracteriza o poder geral de cautela? Ora, para responder isso, eu vou para uma primeira indagação. Será que o Código de Processo Civil prevê todas as hipóteses de ações cautelares? Eu digo: não. Tem situações cautelares que eu preciso que sejam adotadas que não estão previstas no Código. Nós, advogados, temos inclusive um hábito. De que? Advogado brasileiro quer ajuizar uma ação, tem que abrir o código e a ação tem que estar lá, delineada do código. Senão, eu não sei ajuizar. Quero ajuizar uma ação cautelar, ela tem que estar no código. Às vezes não está, não tem uma medida específica. É aí que entra o poder geral de cautela do juiz. Olha o que caracteriza, então, o poder geral de cautela do juiz? Previsto no artigo 798 e 799. Caracteriza-se pela possibilidade de o juiz conceder medidas cautelares em situações emergenciais, onde o Código de Processo Civil não prevê cautelas típicas. E para a concessão dessas cautelas, ou para a concessão do poder geral de cautela, tem que ocorrer duas situações clássicas. Primeira, não pode haver cautelas típicas. E a solução não pode já estar inserida no processo cognitivo. Ok? É isso que caracteriza. Mas vamos aprofundar o tema de poder geral de cautela no decorrer da aula de hoje. Veja, senhores, o poder geral de cautela do juiz, como dito para responder à pergunta da aluna, está desenhado no artigo 798 e 799 do Código de Processo Civil. Vamos fazer a leitura dos referidos dispositivos. Veja lá o que diz o artigo 798 do Código de Processo Civil. Diz lá o seguinte: diz o 798, além dos procedimentos cautelares específicos que este código regula no capítulo 2 deste livro, o que, é que você tem aqui? Além das cautelas típicas, arresto, sequestro, calção, protesto, previstos nominalmente no código, Continua o legislador, poderá o juiz determinar as medidas provisórias que julgar adequadas quando houver fundado o receio de que uma parte, antes do julgamento da lide, cause ao direito da outra lesão grave de difícil reparação. Aqui está desenhado o poder geral de cautela. Veja como eu respondi, aluna. A lei dos procedimentos cautelares específicos, ou seja, não há procedimento cautelar específico no código e mesmo assim a necessidade de se se deferir uma medida cautelar. Aí o juiz atuará com poder geral de cautela, adotando medidas. O código foi inteligente quando diz, quando houver fundados receio, julgamento, causa direito, lesões, o juiz poderá adotar o que? Medidas provisórias que ele, o juiz, julgar adequado. Qual a medida? Não sei, o juiz vai verificar qual a medida adequada para a prática daquele ato, para evitar o prejuízo que a parte está querendo evitar. O legislador deu aspas, um cheque em branco ao magistrado, dizendo: o senhor que vai analisar qual é a medida adequada, já que não há medidas específicas no Código de Processo Civil. Veja que o artigo 798 é complementado pelo 799, quando diz. No caso do artigo anterior, poderá o juiz para evitar o dano, autorizar ou vedar a prática de determinados atos, ordenar a guarda judicial de pessoas, o depósito de bens e impor prestação de calção. Um dispositivo completa o outro, não se tem dúvida. Então veja lá, reforçando a questão que a aluna perguntou, o poder geral de cautela. Está inserido no 799 e no 798. Em que situações? Situações onde não há cautelas específicas. Esse é o momento que você deve, mais uma vez, estar se questionando. Professor, em que situações isso acontece? Dá um exemplo, professor. E por que, é que gosto de trabalhar com o um exemplo? Porque a prática mostra. Que, quando eu era aluno, isso acontecia comigo. Eu entendia toda a teoria, mas não conseguia encaixar. Um caso concreto para aquela teoria. Volta a dizer, às vezes o exemplo vale mais do que mil palavras. Eu vou a primeira ação, uma das primeiras ações cautelares e nominadas, onde se aplicou o poder geral de cautela. Você falsificou um título, meu, isso é um cheque, não há, falsificou a minha assinatura, me cobra esse título, e eu digo, não, vou pagar, porque essa assinatura não é minha. E você faz uma ameaça que vai a cartório protestar meu título. Eu preciso de uma medida cautelar que impeça que você proteste aquele título. Por quê? Porque aquele título não foi assinado por mim, é flagrantemente falsificado. E aí, caros alunos, eu questiono aos senhores. Qual é a medida cautelar? Olha no Código de Processo Civil. As cautelas específicas começam no 813. Corre Todos os dispositivos das cautelas específicas, não há nenhuma ação para evitar isto. Aí, quando isso aconteceu a primeira vez, um cidadão disse, eu sei que eu preciso de uma medida, vou ajuizar uma ação cautelar. Não sei qual é o nome? Não tem nome. Então, vou dizer que eu vou ajuizar uma ação cautelar e nome nada, sem nome, porque não tenho cautela típica. E vou pedir ao juiz, fundamentar tudo, e vou pedir ao juiz que se defira uma liminar. Talvez, na audita, altera a parte. Para quê? Para impedir que a parte vá protestar meu título. Deferida liminar. O juiz vai comunicar à parte que ela está impedida de protestar aquele título. E para garantir a eficácia daquela decisão, que a parte pode contrariar comando estatal e, mesmo assim, a protestar, para aplicar medidas que ele entende razoável para evitar que se proteste, aplicar a pena pecuniária, por exemplo, de tantos mil reais se a parte protestar o título. Foi daí que nasceu a ação cautelar inominada denominada ação cautelar de sustação de protesto. Isso foi construção jurisprudencial que surgiu da falta de uma medida cautelar Típica para este caso concreto. E aí surgiu a possibilidade do juiz, através do poder geral de cautela dele, determinar a prática desta medida judicial. Ok, senhores? Então, veja: você pode me perguntar. Professor, as hipóteses descritas no artigo 799, que diz que o juiz pode praticar tais e tais atos, no seu poder geral de cautela. Essas hipóteses, professor, são taxativas? Eu digo não. Essas hipóteses são hipóteses exemplificativas. Veja que o texto diz: "o juiz poderá adotar medidas que ele entender, que são medidas necessárias para evitar o prejuízo alegado pela parte". E veja o Código de Processo Civil, não abre esta possibilidade, este comando aberto, este cheque em branco para o juiz só nesta possibilidade. Se nós verificarmos a antecipação de tutela, no artigo 461, 461A, nas obrigações de fazer, não fazer e tolerar, lá também está inserido que o juiz adotará providências necessárias para evitar que se pratique tal ato em que ele eliminar Proibiu que assim o faça. E vamos a um exemplo deste caso. Esse tem milhares de exemplos no judiciário. Qual é o exemplo, professor? Vamos a ele. Imaginemos que um juiz, numa ação em que você pede uma obrigação de fazer ou não fazer, você pede ao juiz que, uma emissora X não leve a sua imagem ao ar porque você entende que aquilo ali vai ferir seu direito de personalidade. O juiz defere eliminar, dizendo que a emissora não pode levar a sua imagem ao ar porque não houve autorização. Pergunto eu. Essa decisão, do jeito que está, pode não surtir eficácia, porque a emissora contraria a ordem estatal e vai lá e leva a sua imagem. Então, isto o juiz vai adotar medidas necessárias. Geralmente esta medida vem acompanhada de uma sanção. Não levar a imagem ao ar sob pena de tantos milhões de reais. Ou, professor, o senhor está falando em milhões, não está falando em mil. Sim, pode ser uma empresa poderosa e a coercibilidade é de acordo com o poder econômico de cada um de nós. Para nós, pobres mortais, uma multa de 200 reais diário é uma quantia considerável. Pega o dono da Microsoft e aplique uma pena de 200 reais para ele diário. É nada. Talvez esse valor lhe deva dar em gorjeta quando vai almoçar. Provavelmente não é o nosso caso. Então, esta multa tem que ter uma escala móvel que é de acordo com o poder econômico de cada um. Ou seja, esse poder geral de cautela em caso de obrigação, de fazer, não fazer, tolerar, abster-se, vem sempre com uma sanção e sanção essa não tipificada na lei. Mas você, aluno, podia me questionar ainda o seguinte: professor, fiz, assisti sua aula, distribuí lá no escritório a ação tal qual o senhor falou, e pedi que o juiz aplicasse uma pena pecuniária, que o, que o réu se abstecesse de fazer tal ato, e aplicasse uma pena pecuniária X. O juiz deferiu, mandou que, se, que não se praticasse o ato mas não aplicou apenas X. O professor aplicou apenas Y. Ele jogou fora dos limites do pedido? Feriu no princípio da congruência do artigo 128 do CPC? Eu digo não, senhores. Volto a dizer no Poder Geral de Cautela, está escrito lá que quem vai analisar uma vez deferida a medida qual é o comando necessário para evitar a prática daquele ato é o juiz. O destinatário o da norma é o juiz, não é você. É ele que, com a sua experiência de anos na magistratura, judicando que vai dizer: não adianta para esse cidadão aplicar a pena de duzentos reais, porque eu já apliquei em outros casos tramitando nesse. Isso nada adiantou. Talvez você nem saiba que lá tenha tramitado essas ações. Ou seja, não há que se falar em julgamento fora dos limites do pedido, ou julgamento extrapetita. Porque esta sanção, diz a doutrina, ela tem natureza processual. Ela é um instrumento a favor do órgão judicante para que seja concedida eficácia às suas decisões judiciais. E é por isso que, se eu for passear pelo Código de Processo Civil, eu vou ver, por exemplo, no artigo 287, dizendo que o juiz aplicará. O termo é este: aplicará a pena pecuniária. A norma cogente, independente se pedir. Quem é o maior interessado que as decisões judiciais sejam cumpridas? Você vai falar eu. Sim, você, você quer receber o crédito, mas o Estado, o juiz, para não perder o quê? A importância para que não seja desprestigiado. O judiciário condena, ninguém cumpre, isso é um desprestígio, isso é um desrespeito, como diz o artigo 600 do Código de Processo Civil, a Dignidade do Poder Judiciário. Se fosse dado a todos nós não cumprir decisão judicial, instauraria-se o caos no nosso país. Cabe-me, então, senhores, resumir aqui as situações para que se conceda ou se permita ao juiz atuar com seu poder geral de cautela. E veja, senhores, dois são os requisitos. Primeiro requisito: não pode haver Cautelas típicas, descritas. Peço o juiz para atuar com o poder geral de cautela. E o caso seria de arresto, ele diz não posso. Vai dar extinta aquela ação sem resolução do mérito. E por que sem resolução do mérito? Porque falta uma das condições da ação. Pensa aí, senhores, qual é a condição da ação que falta? Interesse em agir. Interesse em agir, lembra da teoria geral de ação? Binômio, necessidade e adequação. É necessário o provimento jurisdicional, não tenho dúvida. Mas o instrumento adequado utilizado não é aquele. Qual o instrumento adequado utilizado? Ação cautelar de arresto, previsto no artigo 813 do Código de Processo Civil. Tenho interesse, mas não usei o instrumento adequado. Segunda situação, para se atuar com poder geral de cautela. Às vezes não há nas cautelas típicas a solução para o meu caso. Mas às vezes há ações de conhecimento onde se é permitido a solução do caso. Por exemplo, se eu for na ação possessória, há a possibilidade de concessão de liminares na ação possessória. Então, ali também não cabe poder geral de cautela. Então veja, senhores. Com esses argumentos, nós resolvemos a questão do poder geral de cautela. Então, há de ser questionado agora os demais itens, mas antes, vamos ouvir a pergunta do nosso aluno. Qual a diferença básica quanto à finalidade entre a ação cautelar e o instituto de antecipação de tutela? Senhores, reputo esta pergunta, uma das mais importantes da aula de hoje, porque há uma confusão generalizada entre o Instituto de antecipação de tutela e o Instituto da ação cautelar, porque os dois trabalham com perículo e mora. Ora, qual é a finalidade, me pergunta a aluna? No processo cautelar, a finalidade do processo cautelar a palavra é, é viabilizar a jurisdição. É fazer com que o provimento judicial proferido lá à frente seja possível de ser executado. Não adianta condenar o juiz que o réu pague 100 mil reais se no curso do processo o réu dissipa todo o patrimônio. Quando o juiz faz o arresto, eu pergunto, ele está te dando os 100 mil reais? Não, ele está, estou garantindo aqui, se ganhar, no final você tem como receber. Processo cautelar. Antecipação de tutela. Não, antecipação de tutela também é um perigo e mora, mas para que finalidade? Para efetivar a jurisdição. A palavra aí não é mais viabilizar, é efetiv efetivar. O juiz pega o bem de vida e te entrega provisoriamente, porque há emergencialidade. Volto a dizer, resumindo a pergunta da colega: antecipação de tutela Efetiva a jurisdição. Entrega-se o bem de vida, ainda que provisório, à parte requerente. A ação cautelar viabiliza a jurisdição, ou seja, garante que se você for vencedor na demanda, você receberá o seu crédito, mas ele não lhe é entregue, ok? Então vamos lá na sequência. Essa pergunta eu reputei de tanta importância, porque me lembro com essa pergunta, uma vez lá na Universidade numa universidade do Rio de Janeiro, o um aluno me perguntava isso, sala de aula. Eu tentei explicar, ele não entendeu. Tentei explicar, segunda vez ele não entendeu. Falei, eu vou teatralizar essa questão. Tirei a caneta do bolso, como faço aqui agora, e disse, imagine que eu e o senhor estamos litigando a respeito dessa caneta. Eu digo que ela é minha, o senhor diz que é sua. Se o juiz pega, eu peço uma antecipação de tutela, ele retira essa caneta do autor e entrega ao réu, porque há um perículo em mora, eu digo, excelência, eu preciso da caneta para trabalhar, o que, é que ele está fazendo? Ele está efetivando a jurisdição. Ele pegou o bem de vida e entregou, ainda que provisoriamente, ao réu. Houve um perículo em mora porque eu precisava da caneta para trabalhar, porque ela era meu instrumento de trabalho. Agora, vamos ver um exemplo com a caneta. Agora estou eu litigando outra vez com o senhor a propriedade da caneta. Mas aí eu digo para o juiz diferente: Excelência, o autor está destruindo a caneta. Quando eu receber o final, ela já não terá mais valor nenhum. Eu não tenho emergência para utilizar a caneta. Mas eu tenho emergência que alguma medida cautelar seja adotada para se eu ganhar, eu ganhar um bem. Intacto. Aí o juiz retira a caneta, não entrega o réu e coloca na mão de um depositário. O que, é que o juiz está fazendo? Efetivando a jurisdição? Não viabilizando. O senhor, não se preocupe, vou tirar da mão do autor que está destruindo, vou entregar um terceiro. No final do processo, se o senhor for vencedor, o senhor recebe a caneta intacta. Nesse caso, eu estou viabilizando a jurisdição, eu não estou efetivando. Aí o aluno falou: professor, entendi. Saí da aula feliz, esse é meu propósito como professor. Saí da aula, meus alunos. Entendendo, e temos que usar todos os esforços para isso. Teatralizar, dar exemplos, todos os esforços terão que ser explicado Teoria e casos concretos. Teoria e casos concretos. Ok, senhores? Mas é óbvio que há discutibilidade, há, há, há dificuldade de se identificar, muitas vezes, no caso prático, quando é uma medida e outra. E aí você pode me questionar o seguinte: professor, ajuizei a ação, fiz um pedido de antecipação de tutela. E o juiz percebeu, no caso concreto, que não era antecipação de tutela, era uma medida cautelar. Ele pode fungir, professor, aplicar uma medida pela outra? Pode. Inclusive, hoje, isso é previsto no artigo 273, parágrafo 7 do Código de Processo Civil, alterado justamente para isto. A alteração não inovou. A alteração, a introdução do parágrafo 7 teve nada mais consequência. Da aplicabilidade do que a jurisprudência já permitia. Está lá escrito que, se você faz um pedido a título de antecipação de tutela e o juiz perceber que você errou, era processo cautelar, não era para entregar o bem de vida, apenas efetivá-lo, pode o juiz fungir uma medida pela outra. Ok, senhores? E aí, senhores, continuou o, esse dispositivo. Nós, professores, sempre nos surpreendemos às vezes. Com perguntas, estava eu em sala de aula e o aluno me fez a seguinte pergunta. O professor, está lá no artigo. Se eu peço a título de antecipação de tutela, o juiz pode fungir em processo cautelar e deferir a medida cautelar, porque não era uma antecipação de tutela. Pediu mais, ele deu menos. Efeito, fungibilidade regressiva, né? Vindo mais ou menos. E ele disse em bom tom: pode ocorrer uma fungibilidade. Progressiva. Eu parei, pensei. Ah, o senhor está me dizendo o quê? Agora é o contrário. Eu pedi a título de medida cautelar e o juiz concedeu a título de antecipação de tutela. Fungibilidade regressiva do menos ao mais. Posso? Posso, porque é aí que se atua o poder geral de cautela do juiz. Veja, ele percebe que há a necessidade da medida. Foi errada e dar a fungibilidade regressiva. Bom, senhores, com esses comentários nós conseguimos resolver as questões da aula 2. E o que que discutimos na aula 2? Discutimos a autonomia do processo cautelar, discutimos o poder geral de cautela e colocamos os requisitos para se conceder o poder geral de cautela discutimos as questões das cautelas ex officio e mostramos aos senhores que a concessão de cautelas ex officio de maneira alguma fere o princípio da inafastabilidade de jurisdição. Com essas considerações, então, eu termino a segunda aula, convidando os senhores para a terceira aula de processo cautelar, onde discutiremos os seguintes temas: o mérito do processo cautelar. Discutiremos os efeitos da citação no processo cautelar e como é a resposta do réu no processo cautelar? Convido os senhores para essa terceira aula e agradecendo pela audiência. Obrigado. Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.